Fala pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é o professor Moacir e eu acredito que assim como eu, né, você também tem ouvido e ouvido bastante nos últimos dias, né, nas mídias, um assunto que fala sobre o quê? Sobre a falta de oxigênio e a crise hospitalar do Amazonas. Tendo em vista o quê, pessoal? Tendo em vista o agravamento da crise do Covid-19. Bom, mas quando você ouve oxigênio, logo você pensa: ah, mas como que vai faltar oxigênio se ele está presente aqui na atmosfera? Bem, não é tão simples assim, né? Como você vai lembrar aí das aulas de ciências do ciclo do oxigênio. Mas vamos lá, pessoal. Primeiro de tudo, nós temos que saber quem é este oxigênio. Então, vamos lá, quem que é o oxigênio? Então, o oxigênio, ele é um elemento químico que pertence ao segundo período da família 6A, o grupo dos calcogênios, lá na tabela periódica. Então, esse oxigênio, ele trata-se de um elemento muito abundante, ele é o elemento mais abundante na superfície terrestre, e todos nós sabemos da importância vital deste elemento químico, já que ele forma quem? Já que ele forma, ó, o gás oxigênio, que é o gás presente onde? No ar atmosférico, que é fundamental para a sobrevivência, não só a nossa, mas de diversos outros seres vivos. Esse oxigênio, pessoal, ele é composto por átomos que apresentam um número atômico igual a 8 e a sua massa atômica é igual a 16. Sendo assim, os seus átomos, eles apresentam 8 prótons, onde? No interior do núcleo, e 8 elétrons, onde? 8 elétrons nos orbitais. Mas daí você pergunta como que é produzido o oxigênio puro, aquele oxigênio de uso hospitalar. Bem, pessoal, podemos seguir pelo método de destilação fracionada do ar. O que que é o método de destilação fracionada do ar? Neste método, pessoal, o oxigênio, ele é submetido a uma enorme pressão, a uma temperatura negativa de menos 200 graus Celsius. Imagine uma panelona de pressão. Então, ó, nessa panelona de pressão, você tem uma temperatura de menos 200 graus Celsius. E se você lembrar das aulas de ciências, a composição do ar atmosférico é basicamente do quê? 78% de nitrogênio, 21% de oxigênio e 0,9% de argônio. Então, na temperatura de menos 200, esses gases, na verdade, agora são líquidos. E conforme você vai subindo essa temperatura, tanto o nitrogênio quanto o argônio, eles retornam para o estado gasoso. Menos quem? Menos o oxigênio, que no estado físico líquido, ele pode então ser armazenado em grandes cilindros. Bem, parece simples, mas trabalhar com gases e fluidos em baixas temperaturas é um dos grandes desafios da química. E claro, pessoal, eles dependem da demanda de investimentos e tecnologia, ressaltando assim, mais uma vez, a importância da ciência, não só para o desenvolvimento de um país, mas a ciência para salvar milhares e milhares de vidas. Certo, pessoal?